Okay, Donnie, administer the salts. Why me? I'm not putting my hand near her mouth. Fine, I'll do it. I just threw up in my mouth. Leo! Wingnut? Wingnut! Why is there a loud ringing in my ears? Wait, you don't remember? We just had, like, an epic boss fight. It was like Captain Lunario versus the Void Harpy in Andromeda Galleon. I was Captain Lunario, if that wasn't clear. I was a boss? Brilliant! Was I quite scary? Terrifying, actually. Do you remember anything about the past few weeks, Wingnut? Perhaps rat-napping our dad? Huh. That does sound familiar. Wait, yes. It's all a bit fuzzy. But I do remember having a strong sensation that I needed to protect all mutants. Like I needed to find the stray sheep and bring them back to the herd. That tracks. Maybe if you rest up, you'll be able to remember more stuff. Fun as it was being boss bat, the idea of shutting myself in my room and painting mechs is appealing. Care to join, Donnie? Aw, man, I would love to play Plamo and chill, but now that we've cured you, we can't rest until we cure all the mubies. No rest for the heroes, then? I suppose I wouldn't be myself again if it not for your hustle. Thank you, Turtles. Now that we have a working antidote, we need a way to distribute it. Maybe we could rig up some drones to crop dust Broadway. Everything's drones with this guy. Flying UAVs that close to buildings is illegal. RIP, Eagle Eyewitness One. All this brainstorming is making me hungry. Well, what about pizza? Pizza's not the answer to everything. We aren't leaving this room until we think of a solution. What about pizza as the solution? We use every New Yorker's favorite food as a vehicle to distribute the cure. Like a Trojan. It's brilliant, Ralph. We can get BNR to fire up hundreds of pies. And top them with anti-pheromone salt at the coexisting center. I'll oversee the supply chain. You guys focus on delivering the pies to Mubi hotspots. Victory's so close, I can taste it. And it tastes like pepperoni. Olá amigos, bem-vindos ao Zig Zag, super mega like, subscreve, ativa o sino das notificações, estamos em mais um episódio fantástico aqui das nossas tartarugas ninja, é tartarugas ninja, Mutants Unleashed, ok? E temos aqui mais coisinhas para fazer espalhadas, mas eu não vou lá agora porque, olha, posso ir... calhar aos campos. Vou aos campos porque tenho muitas fotos e nunca fiz nada com elas. Pode ser que receba alguma coisa boa. Looking good. Ah, eu não quero falar contigo agora. Eu vou falar com este. Escutem, alunos, tenho uma coisa muito especial para nós hoje. Uma peça original de Banksy, encontrada em uma quadra de racquetball em Chelsea. Mas eu já tínhamos falado nisto. Ok. Bora. Vamos ver o que é que eles desenvolvem mais. Porque eu entretanto tirei muitas fotografias com o telefone. E tenho por aí muitos novos quadros aí espalhados. É? Ok, bora. Tudo é uma questão de perspectiva. Ok. Mestre pintor do século XV, Rafael. Ai, que graças. Mondo subiu de nível. Desbloqueou novas figurinhas. Fiquem atentos para mais grafites. Talvez, se tiverem sorte, vai ser outro Banksy.
Dia 36. Ok. Dia 36. Os campos. Eu vou aos campos outra vez. Vou falar com o Toby. Vou falar com o Toby porque eu acho que fica o Donatello fica completamente evoluído. Looking good. Não é? Eu acho que é. Okay, parece que perderam o último jogo, não? Eu tinha ido desimpedir o estádio num dos episódios anteriores, que o estádio grande estava ocupado. E... Presidente, desbloqueou a melhoria secreta do Léo. Melhoria secreta desbloqueada. Está bem. E entretanto passa mais um dia, não é? Ou não? Não, estamos na noite. E vamos aqui ao lado ver qual é a melhoria secreta, pelo menos, não é? 14 de setembro. O jogo começou no dia 1 de agosto, amiguinho. Melhoria secreta. Vai ser preciso XP. 250, já está. Léo pode usar suas próprias habilidades de assistência. Ok. Falta-me só desbloquear esta aqui. E fica tudo completo. Ok, vamos esperar as missões. E pizza da paz? Não. Ah, é. É esta. Pizza da paz. Qual é a melhor maneira de fazer movatos tomarem antídoto? Entregar as especiais de pizza. Ah, vamos entregar pizzas grátis. Ok, e quem é que vai? Vai o Léo. Leozão. Pizza paz. Qual a melhor maneira de fazer os movatos tomarem o antídoto? Entregas especiais de pizza de pepperoni temperadas com uma boa dose de antiferomónio. Foi o antiferomónio que nós tivemos a produzir nos episódios anteriores. All right, who wants some pizza? Antidote flavors. Hey, April. Thanks for taking point on the antiferomónio seasoning operation. My wrist is sore from all that sprinkling. I've never used one of those topping shakers before. What? You don't put red pepper flakes on your pizza? How about a little extra parm? Garlic powder for life. We noticed. Hey, yo, I just want a taste of tomato sauce, not stale oregano. Fair. Caraças, vai queimar o caraças!
Ok, não é por aqui, não é? Já vi. É aqui em frente. Pizza! All right. This is the first hotspot. É para enfocar no vato. That's a first. They've been exposed to too much pheromone. Plus, they're probably hungry. We've got just what the doctor ordered. Então, mas nem era preciso lutar, era só entregarem as pizzas, não era? I hate to say it, but we should subdue them first. If we toss a pizza into this equation, it'll be like throwing raw meat into a den of starving lions. Agreed. Let's knock them out, then drop off the Zaw. Ah, para mim ter-me de nocotear. Come on! Show him, Mikey! Show him, Mikey! Colmilho cruel, cara, acho que você é um louco. Show him, Mikey. Show him, Mikey. E aqui está outro. Pisa, pisa para este gajo. All clear. Diva. Somebody ordered delivery? Don't mind the smell, fellas. It's truffle oil. Ordered it myself. Vai funcionar? Thanks, B. Let's head to the next hotspot. Yay! We did it! Conseguimos! Conseguimos! A pizza funciona! Maybe taking the subway wasn't the best idea. Fastest way to get to the center of the riot. Traffic's a mess up there. So while this plan is totally working, I still think mine would have been better. Pack Madison Square Garden with EVs for a comedy store, fire anti-pheromone into a travel t-shirt cannon. We don't have the money to book a big enough hat. Hello? Jenkins and I have been workshopping some Top Gun movie heat. Vida. How many can MSG hold? Thousands. That'd be a lot of empty seats. I'll get you. Yeah.
That hurt! Caraças! Bora, para frente. Mais uma fatiazinha de pizza. Agora vamos chegar com certeza a uma localização onde há muitos mais. Certeza. Ok, time to find the last mutie hotspot. Lata de gosma encontrada. Good, trust us. You close, Rock? Piping hot pizza coming at you. Pizza bem quentinha a sair do forno. Don't let it burn your tongues or wherever else you keep your taste buds. Cuidado para não queimar as vossas línguas. Pizza makes everything better. You'll see. Ray Ray? Ray Filet, vai para casa, bro. Our work is done here. Let's head home and give these guys some space to chow down. That was cool, wasn't it? Foi fixe. Por acaso foi fixe. Foi uma missão brutal. Super mega like, subscreve, ativa o sino das notificações para não perder nada. Mais um episódiozão concluído.